O trabalho dos deputados aqui na Assembleia Legislativa chega até você como benefícios. Só no primeiro semestre deste ano, foram 153 projetos de lei e mais de 1.000 requerimentos aprovados em 109 sessões realizadas. O trabalho dos deputados não começa e nem termina aqui na Casa de Leis. Ele começa na vontade da população e só termina quando a cidadania se faz por completo. Assembleia Legislativa do Tocantins. Cidadania e desenvolvimento na Casa do Povo.